todos, eu sou Renata Levi das páginas Dona Fada. Hoje nós vamos fazer esses dois modelinhos de trapézio. Faremos os dois vestidos neste mesmo vídeo. O molde é fornecido gratuitamente de 6 meses a 3 anos e pode ser encontrado, como sempre, na descrição do vídeo. Na mesma descrição vocês encontrarão os links para as páginas dos nossos parceiros. Não deixem de ler a descrição, porque consta lá, inclusive, os cupons de desconto para compras de tecido nos nossos parceiros. Vamos começar, então? Bom, primeiramente, vocês vão receber o molde do vestido trapézio, onde consta a parte da frente e a parte das costas. Ambas com marcação de serem cortadas na dobra do tecido. Na parte das costas tem uma marcação de onde seria a abertura deste vestido para passar pela cabeça. Neste modelo nós não vamos usar a parte das costas. Nós vamos cortar frente e costas com o molde da frente. O que eu fiz aqui? Dobra do tecido, alinhei e cortei. Este molde é para 2 anos. Eu queria o molde para 2 anos, mas um pouco mais curto. Então, eu fiz o molde, cortei o molde para 2 anos, mas na margem da barra do molde de 18 meses. Eu fiz isso em ambos os vestidos. Já deixei cortado os dois vestidos que nós vamos usar para fazer os dois modelos. Cortado o vestido trapézio, nós vamos ver agora como é que nós cortaremos a sobreposição deles. Então, antes, deixa eu explicar uma coisa para vocês. Eu estou fornecendo o molde para vocês, mas vocês podem fazer este mesmo modelo em qualquer tamanho usando ou outro molde de vestido trapézio que vocês tenham e gostem. Esse daqui vai até de 6 meses a 3 anos. Então, se você quiser um vestido maior, você pode usar um outro molde ou pegar uma pala qualquer dos nossos moldes, que nós já sabemos que são moldes bons, e transformar num vestido trapézio. Nós temos aqui no canal um vídeo que ensina você a transformar num vestido trapézio. Uma opção também é o molde Laura, se não me engano, que é um molde base de vestido trapézio, que vai de 3 meses até, nem sei, é uma grade bem grande, acho que 12, 13 anos, não me lembro. O molde Laura, ele é bem mais aberto do que este vestido. Então, se você for usar para fazer esse vestido, é melhor tirar um pouco da roda do molde Laura. Eu fiz o molde Laura bem aberto porque eu fiz como se fosse um molde base. E é mais fácil para as pessoas fecharem a roda de um vestido trapézio do que abrir a roda. Por isso eu já fiz ele bem aberto para que a pessoa querendo mais estreito vá fechando. Bom, explicado isso, nós vamos pegar então um dos nossos vestidos e vamos começar a fazer as transformações. Outra coisa, eu tenho 1 metro deste tecido e 0,5 metro desse. Então, vocês viram pela apresentação que 1 metro deu para fazer 2 vestidos de 2 anos e o 0,5 metro deu para fazer as duas partes sobrepostas. Neste tecido mais escuro ainda sobrou um bom pedaço. Sobrou tudo isso aqui do tecido azul. Então, vocês já sabem mais ou menos o que precisará para fazer o seu vestido. Você vai medir para saber com exatidão. Bom, então vamos lá. Para fazer o vestido que tem a capinha, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar um tecido e dobrar em 4. Então, eu estou aqui, olha, com 4 camadas de tecido. Aqui é dobra do tecido e aqui é a dobra dupla do tecido, é onde ele está dobrado as duas partes, tá bom? Este daqui é o molde que nós estamos usando.
Muito bem. Para que nós saibamos quanto precisamos do tecido que vai formar a capinha, você vai precisar definir primeiro qual é o comprimento dessa capinha. Eu quero uma capinha um pouco mais curta, então digamos com 18 ou 20 centímetros. Então eu vou precisar desses 18 centímetros a partir da parte mais alta do ombro, mais a largura que nós temos aqui do centro até o ombro. Seria mais 7 centímetros. Então, eu precisaria desses 18 mais 7, 25 centímetros para cada quarto. 25 com 25, 50. 25 com 25, 50 centímetros. Para fazer a minha capinha neste tamanho que vocês viram nas imagens iniciais. Uma vez definido o tamanho da capa, e, portanto, o tamanho do tecido que nós vamos precisar, vocês vão dobrar, como eu mostrei, em 4. E aqui deste lado, onde tem a dobra dos dois tecidos, aqui, olha, você vai pegar o seu molde e vai alinhar o centro do molde nesta dobra. Esta ponta mais alta do nosso decote deverá chegar aqui nessa outra dobra. Tecido aqui também está dobrado, tá vendo? Um dobrado, o outro dobrado. As partes de baixo e lateral abertas. E aqui a dobra dos dois juntos. Então, você alinhou nessa dobra dos dois juntos com o ombro na medida mais alta. Essa é a medida mais alta do ombro. Agora, nós vamos tirar o nosso molde e verificar da medida que nós marcamos até a dobra dos dois tecidos, quanto nós temos? 6 centímetros. Então, você vai fazer como se você estivesse fazendo uma saia godê, marcando esses 6 centímetros aqui ao redor. Essa marcação é importante vocês fazerem, vocês já vão ver por quê. Agora, com a nossa marcação feita, nosso próximo passo será colocar a medida que nós escolhemos para a capa. Então, você vai pegar novamente a sua fita métrica e vai colocando a medida que você escolheu. Eu vou colocar aqui o máximo que o tecido deu, que é 19,5 centímetros. Aqui está. Nós fizemos a primeira marcação, que foi a medida da distância do ombro. E fizemos a marcação do comprimento da capa que nós queremos. Agora, nós vamos pegar o nosso molde, e esta parte é muito importante. Nós alinhamos o molde aqui na dobra do tecido e aqui em cima. Agora, nós vamos manter esse alinhamento e puxar este molde 1 centímetro para cima, aqui só na parte do ombro, tá bom? 1 centímetro nós puxamos. Por que isso? Na capa nós não temos costura, no molde nós temos. Então, nós temos agora que redesenhar o decote do vestido menos o centímetro de margem de costura. Ele está alinhado aqui, está alinhado aqui em cima. Vamos redesenhar e vocês vão ver a diferença. Aqui está, olha. Nós fizemos a marcação do comprimento por essa linha, que foi a linha do raio do godê. Este daqui é o decote. Nós vamos recortar a nossa capinha nesta linha. A linha que usamos para fazer o comprimento da capa, a linha do decote do vestido. Então, nós vamos cortar essa linha e essa linha que é a linha da barra da capinha. E com isso, nós temos a nossa capinha pronta. Está aqui a capinha, nós vamos reservar, porque vamos primeiro costurar o vestido para poder usar a capinha. A costura do vestido é simplíssima. Nós vamos, o vestido não tem forro, como vocês estão vendo. Então, nós vamos costurar
ombro com ombro, usando o centímetro de margem de costura. Depois de costurado o ombro com ombro, nós vamos colocar um viés nas duas cavas. Estão costurados os dois ombros. Como nós estamos fazendo um vestido que não tem forro, eu fiz a costura com costura inglesa. É como fazer costura inglesa, o link do vídeo estará na descrição desse. Então, depois de costurado, você vai cortar um viés com cerca de 3,5 cm de largura, passar dobrado ao meio e você vai costurar ou pelo lado direito e virar para o avesso, ou pelo lado avesso e virar para o direito, deixando aparente o viés nas duas mangas, quer dizer, nas duas cavas. Aqui está, olha, colocamos o viés, estamos ainda com o vestido aberto. Gente, vocês não sabem, não vão acreditar no que eu fiz. Cadê? Tá aqui. Eu fui cortar o excesso do tecido para fazer o viés, Clarinha pulou em cima de mim, eu cortei o vestido junto. Clarinha é minha gata. Pus um remendinho aqui, depois eu vou tentar cerzir isso aqui por fora, olha como é que ficou. Bom, eu não vou cortar outro, eu vou mostrar para vocês assim mesmo. Então está aqui, olha. Viés, viés, ombro costurado, o resto do vestido aberto. Viramos para o lado avesso, fizemos um pique aqui na parte da frente, fizemos um pique na parte de trás, no centro. Na nossa pala, a mesma coisa, nós fizemos um pique aqui na frente, no lado oposto fizemos outro pique. Agora, desta maneira como vocês estão vendo, avesso do nosso vestido, avesso da nossa capinha. Aqui uma informação para vocês para ajudar na costura. A melhor coisa é fazer a bainha dessa capa antes de costurar, porque você vai estar só com a capa. Eu só vou mostrar para vocês como é que a gente vai colocar, mas eu vou fazer a bainha antes de colocar, tá bem? Então aqui está, olha, você vai alinhar o pique das costas da capa com o pique das costas do vestido. Alfinetamos. Parte da frente vai alinhar os dois piques e alfinetar. E vai alfinetar o restante agora. Lembrem-se que nós cortamos esta capinha pelo molde. Então, ela dá certinho. O decote é o mesmo decote. Depois de toda a alfinetada, vocês já terão feito a barra da capinha. Nós vamos costurar ao redor do decote todo, usando o nosso centímetro de margem de costura. Vamos fazer isso, então, antes de continuar. Colocamos a barrinha, fizemos a barrinha, eu fiz aqui com cianinha, que é uma maneira bem simples de fazer barra em godê. O passo a passo para a barra em cianinha estará na descrição do vídeo, aqui abaixo do vídeo. Costuramos ao redor do decote, como foi indicado. Vamos tirar o excesso de tecido aqui. Eu usei tesoura de picotar. Se você não tem, você vai cortar com uma tesoura comum e fazer pequenos piques. Lembrem-se, isso daqui é uma costura muito curva, vai precisar de pique. O que nós vamos fazer agora é prender essa costura no vestido. Então, aqui está a costura, você vai passar para o vestido e fazer a costura aqui no vestido. O que que nós temos que observar aqui? Esta costura, vamos virar para vocês verem. Ela vai ficar do lado direito do vestido. Ela vai ser coberta pela capinha, mas ela vai estar do lado direito. Então, a minha sugestão é que vocês façam essa costura com um zigue-zague. Fica mais firminho, vai ficar mais bem preso essa costurinha e não vai correr o risco de ficar soltando. A outra sugestão é que você pode costurar dessa maneira, sempre tirando, claro, a capa. Ou
da maneira como eu mostrei anteriormente, ou pelo lado direito ou pelo lado avesso. É, para mim é mais fácil costurar dessa maneira, costurar aqui pelo lado avesso, mas vocês veem qual é o caminho de menor esforço para vocês e costurem ou dessa maneira pelo lado avesso ou dessa maneira pelo lado direito. Lembrando sempre, nós vamos costurar este tecido, esta costura aqui, no vestido, não na capa. Então, depois que nós prendemos a costura aqui, ele vai estar dessa maneira. Lado avesso vai estar assim, e o lado direito vai estar com a costurinha presa. Nós vamos virar agora a nossa capinha para o lado direito. E ela vai estar dessa maneira. Uma gracinha, não é? É, vocês podem fazer essa capinha mais comprida, claro. Eu até queria fazer ela um pouco mais comprida, mas o meu tecido não dava. Mas achei que ela fica bonitinha assim mesmo. Bom, agora vocês vão dizer, dona Renata, isso não vai passar na cabeça de uma criança. Não vai mesmo. Então, nós vamos escolher um dos lados para ser o lado das costas e vamos abrir capa e vestido até uma determinada altura, que dê para passar a cabeça. Aqui uns 10 centímetros deve dar. Então, nós vamos alinhar isso daqui muito bem alinhadinho. Vamos achar exatamente onde é o centro. Aqui eu já deixei uma marcação do centro a ferro, então nós já sabemos onde é que é. Mas você vai dobrar, vai alinhar costura com costura e achar esse centro. Marcou o centro. É, gente, eu tô mostrando para vocês aqui o método mais simples, tá bom? Claro que existem outras maneiras de fazer isso, inclusive abrir a capa e o vestido antes de fechar. Mas esse é o método mais simples. E agora a gente abre onde fizemos a marcação, os dois juntos. Até aqui vai tá bom. Uma vez que nós fizemos a abertura necessária, nós estaremos com a capa e com o vestido abertos na mesma medida. Nós abrimos os dois juntos. O acabamento aqui pode ser feito de várias maneiras. Viés com os dois juntos, viés com os dois separados, pode ser feito inclusive com revel. Mas eu vou mostrar para vocês a maneira que eu considero mais fácil. Estamos com ele aqui, como vocês estão vendo, do lado direito. Você vai virar, vai pegar aqui exatamente onde é a união do vestido com a capa, você vai virar e vai costurar aqui e depois costurar do outro lado. Você vai fechar isso assim e assim. É, se você for colocar uma azelha, não for fazer uma azelha à mão, porque nós teremos que ter uma azelha aqui para colocar o botãozinho, para fechar no pescoço. Uma sugestão é você usar esses elásticos roliços, eles são muito bons para fazer azelha. Então, se você for fazer isso, antes de costurar, você faz a azelha no tamanho necessário e coloca aqui por dentro. Aí você costura, quando virar, a azelha já estará lá. E aqui está ele, então, prontinho, já está passadinho. Aqui está como ele fica pelo lado de dentro. Colocamos aqui o botãozinho, nossa capinha aberta. Fica assim, e claro que no corpo ela vai cair. Bom, nós vamos, então, para o nosso segundo vestidinho. Eu já tinha feito essa filmagem inteira e o celular estava desligado. 2 horas de gravação perdida. Não faz mal. Cortei novamente, como foi cortado o primeiro. Nós vamos fazer agora a sobrepala, então, com outro tecido que eu não tinha mais, o de nuvens. Então, está aqui o nosso segundo vestido, cortadinho. Da mesma maneira como eu indiquei no começo. Cortamos na dobra do tecido 2 vezes. Nós temos aqui
dois quadrados de tecido. O meu não tá aberto, mas ele pode estar. Eu vou até abrir, que é para vocês não se confundirem. O tamanho desses quadrados, vocês que vão determinar de acordo com o tamanho da sobrepala que vocês querem. É importante que sejam dois quadrados. Então, nós estamos aqui, avesso com avesso ou direito com direito. Você vai pegar uma ponta e alinhar na outra ponta, como se a gente fosse cortar um godê. Então, estamos aqui com o triângulo dobra do tecido. Esse é mais fácil ainda. Vamos pegar o nosso molde e vamos colocar dessa maneira aqui em cima. Você vai alinhar o decote nesta ponta e deixar ele dessa maneira. Nem alinhado aqui, nem alinhado lá. No meio, tá? Importante é que esse decote esteja alinhado aqui na dobra do tecido. O decote do vestido, a dobra do tecido é aqui. Da sobrepala, a dobra do tecido é aqui. Então, nós pegamos isso daqui. Vamos alfinetar. E vamos agora determinar o tamanho que nós queremos a nossa sobrepala. O tamanho, claro, vai ficar a seu critério. É recomendável que ela fique uma boa parte para baixo da cava. Então, o que nós vamos fazer? Digamos que eu queira ela aqui 11 centímetros para baixo da cava. Seria aqui mais ou menos. Aqui desta ponta, da pontinha do nosso tecido, nós vamos colocar a nossa fita métrica e ver quanto deu. Os 11 centímetros para baixo da pala deu 30 centímetros. Então, nós vamos marcar aqui, ó. 30 não, gente, eu tô sem óculos. 38. Então, vamos marcar, olha. 38, 38. 38, 38. Vamos virar aqui o nosso tecido, porque nós precisamos dessa marcação toda. Desde a pontinha, nós vamos marcando esses 38 centímetros. E aqui nós temos a barrinha da nossa sobrepala. Agora, nós vamos voltar aqui e virar o nosso molde para baixo novamente e fazer o desenho do decote, ombro e da cava. Aqui é onde termina a cava, nós vamos levar este ponto até a barra. Não abra muito, nem feche muito. Faça uma coisa que fique harmoniosa. Eu tô aumentando aqui cerca de 2 centímetros apenas, para não ficar muito rodadão. Pronto. Com isso, nós temos a nossa sobrepala já desenhada. Está aqui, ó. Voltamos os alfinetes. E vamos recortar. E aqui está, então, a sobrepala e o vestidinho. Eu vou alfinetar aqui para vocês verem direitinho como é que é. Sobre a palinha e a parte do vestidinho. A outra parte do vestido, a outra sobrepala. E a maneira como nós vamos costurar isso é que vai ser um pouco diferente ou bastante diferente da maneira como nós costuramos o primeiro vestido. Vamos ver como será então. No primeiro vestido que nós fizemos, nós costuramos primeiramente os ombros, depois colocamos a capinha ao redor do decote. Neste modelo, nós vamos fazer o contrário. Nós vamos deixar os ombros abertos, vamos costurar primeiramente as laterais do vestido e as laterais da sobrepala. Direito voltado para o direito, direito voltado para o direito. Costuraremos as duas laterais da sobrepala e as duas laterais do vestido. Ombro da sobrepala aberto, ombros do vestido aberto. Nós costuramos, então, as duas laterais da sobrepala e as duas laterais do vestido. E agora, nós vamos colocar
um no outro. Antes, porém, eu quero mostrar uma coisa aqui para vocês. Vocês veem que o decote aqui parece diferente do decote daqui. Ele é mais fechado aqui, mais aberto aqui. Isso é porque este foi cortado em godê. Mas este tamanho é exatamente este tamanho. Na hora que vocês forem costurar isso daqui, ele dá perfeitamente certo. É, vocês se lembram que eu disse no vídeo do vestido de manga godê, onde eu ensinei a fazer a manga godê, que uma linha curva, quando você puxa, ela vai formar as ondas do godê. É o que acontece aqui. Nós cortamos em godê, para a hora que costurar, ele vai formar a ondinha. Então, com os dois costurados, eu já aproveitei, já passei overlock na barra da sobrepala e na barra do vestido. Nós vamos colocar desta maneira como vocês estão vendo, avesso e avesso. Nós vamos colocar aqui o vestido dentro da sobrepala. E vamos alfinetar, alinhando aqui as costuras que nós temos, que são as costuras das laterais. Alfinetamos uma lateral. É, vocês procurem jogar a costura de um para um lado e do outro para o outro lado, para não ficar muito grosso aqui na cava. Alfinetamos o outro lado. E vamos agora alinhar cava e decote. E alfinetar. Depois que nós tivermos alfinetado, nós vamos fazer uma marcação a partir aqui do ombro. Nós vamos marcar cerca de 3 centímetros para baixo aqui do começo do ombro. Então, você faz uma marcação aqui, faz uma marcação aqui. Nós vamos fazer isso nas 4 partes do ombro. E agora, com as marcações feitas, nós vamos à máquina e vamos costurar dentro dessas marcações, ou seja, daqui até aqui. A cava de uma marcação até a outra. A mesma coisa no outro decote, a mesma coisa na outra cava. Costure dando um retrocesso no começo e no fim para não ter perigo de soltar. Nós costuramos. Depois de costurado, olha, está aqui 3 centímetros solto. Nós vamos fazer piques nas duas partes do decote, nas duas cavas, da marcação dos 3 centímetros para dentro. Da marcação dos 3 centímetros para fora, não façam piques. Está aqui, ó. Estão feitos os piques na cava, nos dois decotes. Agora, nós vamos, então, virar isso para o lado direito. Viramos primeiramente o vestido para o lado direito e agora nós vamos virar a sobrepala para o lado direito também, pelos 4 ombros aqui. Virado para o lado direito, nós estamos com a sobrepala colocada, com as costuras embutidas. O que nós vamos fazer agora é fechar esses ombros. Então, o que a gente faz aqui para fechar os ombros? Dessa maneira como está, estamos com ele do lado direito. Você vai pegar o tecido do ombro, o tecido do vestido, não da sobrepala. Vai alinhar e vai costurar de um lado ao outro, dos dois lados, tanto um ombro quanto o outro. Lembrando, dessa maneira como está, e você vai pegar o tecido do vestido. Você vai estar costurando com o tecido aqui do lado direito, mas é assim mesmo, tá bom? Alfineta para manter ele retinho e costura. Agora, então, com a parte do vestido já costurada, o ombro do vestido já costurado, você coloca ele aqui para dentro. E nós vamos costurar a parte do
da sobrepala. Para costurar a sobrepala, você tem que virar o direito dela sobre o direito dela. Então, você alinha aqui o direito, alfineta, puxa o outro lado. Isso daqui é um pouco menos simples de fazer do que a primeira costura, mas ela não é difícil. Só parece difícil porque nós temos um trecho menor para trabalhar aqui, para poder virar essa sobrepala. Então, alinhou o outro lado, você alfineta também. E agora nós vamos na máquina e vamos costurar usando a mesma margem de costura que nós usamos para fazer a costura do ombro do vestido. Aqui estão os dois ombros costurados. Você pode deixar essa abertura aqui maior também, em vez de 3 centímetros, 4 ou 5, desde que ela não entre muito dentro da parte curva do decote da cava, está bem? Quanto maior, claro, mais fácil será para vocês fazerem essa segunda costura. Feita essa segunda costura, você puxa aqui, olha, e nós estamos com as duas costuras embutidas. O que nós vamos fazer agora é colocar uma costura para um lado, a outra costura para o outro lado. Virar para fazer este acabamento, tanto de um lado aqui, que é o lado do decote, quanto do lado da manga. É só virar a costura para dentro, ela já está semi-virada. Quando você vira, ela já fica mais ou menos no lugar que é para ficar. Passamos a ferro e vamos passar uma costurinha ao redor de toda a cava e de todo o decote, fechando essas duas aberturas. Fizemos então a costura de rebatido, tanto na cava quanto no decote, e já fechamos as aberturas que tínhamos no ombro. Vamos agora fazer o acabamento da sobrepala e da barra e o vestido estará pronto. Na parte das costas, a abertura é igual ao que nós fizemos no vestido anterior, então não precisa mostrar novamente. O que é importante nesse vestido? Ao costurar o ombro, da maneira como eu disse para vocês, vocês mantenham a mesma margem de costura para as duas partes, tanto para a parte da sobrepala quanto a parte do vestido, porque uma não pode ficar menor do que a outra, tá bom? Na hora que nós costurarmos, elas têm que bater em tamanho. Então, vocês observem isso. É a única coisa que vocês têm que observar com mais cuidado. O resto é simples de fazer. Bom, é um vestido relativamente fácil de fazer, gasta pouco tecido e vai ser útil para vocês. Agradeço a todos o apoio e até o próximo vídeo.